Boas pessoal, aqui o Dead Islander e sejam bem-vindos a uma nova série aqui no canal. Pois é, decidi então voltar com vídeos informativos porque eu tinha feito um vídeo já no ano passado chamado PES 2014 tudo sobre que eu tive que eliminar por causa de umas imagens que eu tinha usado levei copyright e tive que eliminar. Também fiz um vídeo o ano passado de Football Manager 2014 tudo sobre e até eu decidi fazer agora uma série que será PES 2015 tudo sobre. Este é então o primeiro episódio, eu vou fazendo alguns sempre que saírem novas novidades. E pois é, e hoje começou então a Gamescom. Não sei se vocês sabem o que é a Gamescom, mas é tipo uma feira de jogos na Alemanha, em Colónia, ou Köln, acho eu, que assim que se diz em alemão. Pá, eu mando em alemão, mas nada daquilo. Mas pronto. Ok, começou então hoje a Gamescom e a Konami tinha prometido trazer bastantes coisas novas na Gamescom e a verdade é que já trouxe algumas e já saíram gameplays da demo que está na Gamescom, que será também a demo, essa demo que irá ser disponibilizada para o público. Mas vamos começar pelo início, pelas coisas já reveladas pela Konami e começando um pouco pelo que eles disseram em termos de mais do gameplay, o que eles já disseram, isto já saiu há algum tempo. Então, The Pitch is Ours é o lema do jogo deste ano. The Pitch is Ours quer dizer o campo é nosso. Eu vou vos dizer então o que é que está aqui no site do PES 2015. PES 2015 volta a ser um gameplay não batível, imbatível, por assim dizer, que nunca falha ao satisfazer. Cada passe, remate e quando não se está com a bola e corrida quando não se está com a bola foi reformulada e está bastante agradável e oferece uma excelente experiência para os verdadeiros fãs. Depois temos aqui vários pontos com certas coisas que a Konami meteu aqui. Está aqui Lightning Fast Controls, ou seja, controlos bastante lightning fast, é a velocidade da luz, não sei se será bem assim, mas pronto, aqui uma força de expressão. Proporcionam reações instintivas a cada momento de jogo. Depois também, highly developed AI now consistently adjusts to action across the whole pitch. Ou seja, muito desenvolvida, uma AI que é... Como é que eu vou te explicar? É tipo, a mecânica do jogo está muito desenvolvida e now constant, e agora ajusta-se constantemente à ação dentro de todo o campo. Depois, teammates always offer options and support. Os companheiros oferecem sempre opções e apoio, fazendo corridas, making runs, finding space or marking opponents, encontrando espaço ou fazendo marcação aos adversários. Depois, master a complete new range of dribbling skills and use your pace. Ou seja, aqui é, como é que eu ia dizer, controlamos ou um novo novo completo, ou seja, eles têm um novo sistema de dribles que nós poderemos dominar e podemos usar a nossa velocidade, ou seja, pace, velocidade. Depois, jinking runs and responsive sprints to outmaneuver opponents. Depois podemos utilizar jinking runs, que eu ainda não percebi o que é, e sprints que respondem bem para passarmos pelos nossos adversários. Depois, choose exactly how and when to close down, tackle or hold up play. Escolhe exatamente como e quando fechar, close down, ou seja, fechar os espaços, tackle, fazer rasteiras, or hold up, ou seja, ou fazer contenção do jogo. Successful defending is in your hands, ou seja, defender bem está nas tuas mãos. Vamos então aqui passar para a próxima página, que se chama The Fox Engine Truly Stunning.
Ou seja, a Fox Engine é realmente muito boa. The power of next-gen hardness, the Fox Engine's awesome potential to realize previously impossible levels of accuracy. O poder da nova geração, ou seja, proporciona à Fox Engine usar o seu potencial para realizar algo que era impossível antes. Real-time lighting naturally brings players, crowds and stadia to vivid next-gen life. A tempo real, lightning naturally, tempo real, ou seja, a velocidade da luz, leva os jogadores, o público e a stadia to vivid, não sei bem o que é, next-gen life. Ou seja, leva isto tudo para os poderes da nova geração de consolas. PES 2015 boasts a vast number of unique animations and playing styles. PES 2015 tem um vasto número de novas e únicas animações e maneiras de jogar, playing styles, estilos de jogo, meaning players not only look super realistic but play just like their real life counterparts. Ou seja, quer dizer aqui que os jogadores não só parecem super realistas, mas jogam como na vida real. Animation flows seamlessly from movement to movement, calculated in real time in response to each unique in-match situation. As animações correm, como é que eu ia dizer, de uma forma suave, de movimento para movimento, calculadas in real time, ou seja, calculadas a tempo real e respondem unicamente em cada situação de jogo. Crowd animations have been usually enhanced, delivering the ebb and flow of a match with convincing crowd effects and movements. As animações do público foram bastante melhoradas e agora temos o público que reage a cada momento de jogo. Diferentemente, acho que é mais ou menos isto que eles querem dizer com esta frase. Vamos então agora para a última, para a última coisa que foi aqui revelado sobre o gameplay do PES 2015. Já foi há algum tempo que saiu, mas eu estou agora a pôr isto neste vídeo. PES ID Get Closer. O PES ID está mais próximo. The Fox Engine allows PES 2015 to faithfully recreate the unique styles and abilities of players. A Fox Engine permite ao PES 2015 de recriar unicamente os estilos e habilidades dos jogadores and their teams e das suas equipas. Experience the challenge of playing with and against best sides in the world. Experimenta o challenge, que é o desafio de jogar com e contra os melhores, as melhores equipas do mundo. Teams are set up to play as they do in real life. As equipas estão, como é que eu ia dizer, preparadas para jogar como na vida real. And star players are instantly recognizable from their unique runs and playing styles. E os grandes jogadores são instantaneamente reconhecidos pelas suas formas de correr únicas e estilos de jogo. While the world's greatest players are capable of moments of incredible skills, enquanto os melhores jogadores do mundo são capazes de momentos incríveis de skills, de como é que eu ia dizer, opa, skills, acho que vocês percebem, attacking success is based on their abilities as a team player. O sucesso do ataque está baseado nas suas habilidades como um jogador de equipa. Whether counter-attacking, wing-based or defensively minded, o contra-ataque, isto fala sobre as mentalidades de jogo, contra-ataque, jogar pelas alas ou defender. Teams will automatically adopt the game plans of their real-life counterparts. As equipas vão automaticamente adotar os planos de jogos das suas da vida real. Pronto, é basicamente isto que temos no site da Konami do PES 2015. Vou então agora passar para a Wikipédia, que tem mais algumas coisas que não tem ali naquele site. O jogo vai sair para PlayStation 4, PlayStation 3, Xbox One, Xbox 360,
PC e acho que também vai ser para o Wii U, mas acho que isto ainda não foi confirmado. Pronto, continuando. New Page 2015 Features. A Konami também já disse que o modo Masterly e o modo Become a Legend foram melhorados, sobretudo nas transferências. Vamos ter também um novo modo de jogo, que é o My Club, que substituirá a Master League Online, que aparentemente é uma espécie do remake do Ultimate Team do FIFA. Depois vamos também ter treinadores no jogo, alguns licenciados, que vão ter um impacto na maneira como as equipas jogam. Vamos ter segundas divisões pela primeira vez incluídas no PES 2015. Até agora estão confirmadas as segundas divisões da Inglaterra, da França, da Itália e da Espanha. Pronto, de resto acho que é isto que temos aqui. Vamos então aqui continuar para o que foi revelado hoje pela Konami, há cerca de 3 horas, no Facebook oficial. Isto são novidades que vieram diretamente da Gamescom. Pronto, a Konami hoje revelou que o Mario Götze do Bayern Munique vai ser a cover star do PES 2015. O jogo vai ser então lançado para PlayStation 4, mas já tinha dito, Xbox One, PlayStation 3, Xbox 360 e PC. No dia 13 de novembro, ou seja, marca aí já nas vossas agendas, 13 de novembro vai ser então o PES 2015. Uma demo grátis estará disponível no dia 17 de setembro. E pronto, foi isto então que a Konami revelou hoje. Ou seja, ainda não saiu mais nenhuma notícia vinda da Gamescom. Isto foi as primeiras notícias, porque a Gamescom começou mesmo hoje. E deixa-me cá ver aqui nos detalhes o que é que a Konami diz. Acho que eles não dizem assim nada de especial. Exato, é só dizer que o jogo sai dia 13 de novembro e que sai a demo também dia 13 de setembro. Pronto, além disso, saiu também há pouco tempo, opa, não sei há quanto tempo, mas saiu um gameplay da demo que está disponível na Gamescom, que se não me engano será a demo que será disponibilizada então no dia 17 de setembro. Já está no YouTube, eu vou colocar no vídeo, espero que não leve copyright por isto, mas pronto, eu vou então colocar no vídeo. Eu gostei bastante, é assim, há algum tempo saiu um vídeo filtrado de uma demo que esteve no PES World Finals, acho que é assim que se chama, em Old Trafford. E as pessoas que foram lá jogar o PES World Finals puderam experimentar essa demo, e saiu então um vídeo filtrado dessa demo no YouTube, que a maior parte deles foram eliminados, mas ainda conseguem arranjá-lo, de certeza, se quiserem. A demo que está na Gamescom é bastante diferente. Eu gostei bastante desse vídeo que teve lá em Old Trafford, mas esta demo está bastante diferente. Eu não sei qual delas é que gosto mais, mas gosto bastante desta e também gostei bastante da outra. Podemos ver que o jogo parece bastante com o FIFA 12, sobretudo com o FIFA 12, que foi um excelente jogo. Há que dizer, o FIFA 12 para mim foi um dos melhores jogos de futebol que já lançaram. Foi mesmo muito bom. E este PES 2015, esta demo que está na Gamescom, faz-me lembrar imenso o FIFA 12. Opa, em algumas coisas que se podem melhorar, por exemplo, as animações dos guarda-redes quando estão com a bola nas mãos e quando chutam para a frente, eles podiam melhorar isso. Eu não gostei muito, gostei mais de animações que havia dessas no. Havia essa animação na demo de Old Trafford e dessa aí eu gostei, mas esta aqui não gostei assim tanto. Acho que o gameplay está bastante fluido, está muito bom, a velocidade do jogo acho que está certa, vê-se bem o player ID dos jogadores. Opa, gostei bastante das animações, agora falta mesmo testar este gameplay para ver então o quanto bom está, mas eu gostei bastante. Também acho que poderiam melhorar era a animação dos remates, que pá, eu acho que não está assim muito boa, dos remates dos jogadores. Podiam melhorar isso, opa, mas de resto gostei bastante deste gameplay, opa, e isto enche-me realmente de vontade de experimentar a demo
Pá, espero que o dia 17 de setembro, pá, chegue o mais rápido possível. Haverá que ainda falta mais de um mês. Pá, mas pronto, eu espero mesmo que esse dia chegue o mais rápido possível, porque esta demo enche-me realmente de... enche-me realmente de prazer e enche-me de... Como é que eu digo? De expectativa para experimentar, então, a demo do dia 17. Pronto, pessoal, eu não sei o que é que vocês acham, se já tinham visto esse vídeo, se não, opa, eu gostava que vocês deixassem as vossas opiniões aí nos comentários. Há bastante pessoal aqui no YouTube a dizer que está parecido com o PES 2014, eu não acho, eu acho que está bem diferente do PES 2014, e para melhor, para bem melhor, está bem diferente do PES 2014, o que é bom. Porque houve imensa gente que disse que aquela demo que foi mostrada em Old Trafford estava muito parecida com o PES 2014. Eu acho que sim, que essa aí estava mais parecida com o PES 2014 do que esta. Mas essa aí estava mesmo muito boa, eu gostei. Mas também gosto desta, também gosto desta, como estava a jogabilidade desta demo. Por isso, eu gostava mesmo de saber a vossa opinião, o que é que vocês acham. Se estão ansiosos como eu para ver o jogo. Se não, eu queria só acrescentar aqui alguma coisa, agora lembrei-me que não disse. Foi que vai haver então agora updates semanais das ligas, para as ligas da Inglaterra, Espanha, Itália. Inglaterra, Espanha, Itália, Holanda, França e Brasil. Acho que não me esqueci de nenhuma. Espero que não, mas para já foram estas que foram confirmadas que vão ter updates semanais. Também foi já anunciado que no modo My Club irá ter microtransações, tal como acontece no Ultimate Team do FIFA. E acho que já disse praticamente tudo. Ah não, também vamos ter a possibilidade de mudar, como é que eu ia dizer, por exemplo, a altura da relva do nosso relvado. Isto acho que será na Master League Offline, se não me engano, creio eu que será. Poderemos, por exemplo, pedir para cortar a relva, para o nosso responsável da relva nos cortar a relva para a bola andar melhor. Podemos pedir para ele não cortar a relva para ela andar menos. Poderemos pedir-lhe para ele molhar mais a relva, molhar menos, ou seja, adaptar o relvado ao nosso estilo de jogo. O que eu acho que vai ser realmente excelente. E também teremos de volta o editor de estádios. Teremos de volta também a chuva, segundo certos... Isto é mais, agora, esta parte agora aqui mais rumores. Porque dizem que teremos de volta a chuva. Há quem diga que já viu chuva no jogo. Isso aí eu acredito. Então, também dizem que teremos de volta a neve. Mas isso ainda ninguém viu neve no jogo. Mas pronto, temos que esperar um bocado mais por isso. E também está anunciado que teremos os clubes brasileiros no PES 2015. Ao contrário do que acontece no FIFA 15. Mas pronto, pessoal, espero então que tenham gostado deste vídeo. Se quiserem que eu faça mais, opa, apoiem o vídeo com um like, partilhem para as outras pessoas saberem, deixem sobretudo as vossas opiniões nos comentários. Se quiserem uma coisa parecida com esta para o FIFA 15, é só deixarem aí nos comentários, que eu terei todo o gosto em fazer. E também para o FKM 2014, mas aí ainda não saíram muitas coisas. Acho que já saiu a data de lançamento, ou pelo menos um mês, que eu vi isso no outro dia, mas ainda não saiu praticamente nada sobre o FM 2015. Eu acho que 2014 é um bocado. Mas pronto, não interessa, pessoal. Espero então que tenham gostado. Se gostaram, pessoal, apoiem aí com like, deixem as vossas opiniões nos comentários. E se chegaram agora pela primeira vez ao meu canal, vejam os outros vídeos e se gostarem, subscrevam. Pronto, pessoal, aqui é Dead Islander, é tudo. Espero que tenham gostado. Então, até à próxima.